Manda um tchauzinho lá pro pessoal que vai ver o nosso vídeo lá na internet. Vocês vão ficar famosos. Tá? E vamos cantar com a música então? Vamos lá! Um, dois, três, vai! Eu só quero saber o que é liberdade pra você. Só quero saber. Mais uma vez, mais uma vez. Você diz seu nome. Juan. Quantos anos você tem? 9. Juan, o que é liberdade pra você? Passar o dia todo jogando videogame quando eu morro. Eu só quero saber o que é liberdade pra você. Só quero saber. Aqui pra minha menina aqui, pra minha menina aqui, ó. Meu nome é Júlia, eu tenho 9 anos. Pra mim, liberdade é deixar os animais soltos. Deixar os animais soltos? Vamos cantar pra Juliana então, pessoal. Eu só quero saber o que é liberdade pra você. Só quero saber. Aí, alguém aqui, eu quero pra vocês, ó. Você. Aqui, ó, vem cá, chega mais perto. Tá certo? Ai. E a minha liberdade é andando de carro. Ficar andando de carro? Vamos cantar. O que é liberdade pra você? Só quero saber. Eu quero saber do Luciano agora, Luciano. Eu sou Luciano, tenho 9 anos. A liberdade é soltar o mundo inteiro. Que bonito, Luciano, gostei. Pessoal, vou cantar pro Luciano agora, bem forte, bem forte. Vai lá, gente. Meu amigo, eu gostei de você. Ela brincar? Que bonito, Guilherme, gostei. Vamos cantar pro Guilherme então, pessoal. Vai acabar então, vai. Vai, bonito, gente. Só quero saber o que é liberdade pra você. Só quero saber. Na palma, todo mundo na palma, vai, ó. Eu só quero saber o que é liberdade pra você. Só quero saber. Manda um tchau pro pessoal lá, que é nosso vídeo, pessoal. Nice. Vai,